E dentro da peruca louca, louca, beijando a... Meu Deus, véio. Que vergonha que fizeram aqui. Pra que construíram essa barreira aqui no meio da praia, velho? Antes era só a sombra do coqueiro. Aí o pico. Tá rolando. Só não tá tão alinhado assim, também tá meio baixinho ainda, falta algum. Acho que uma hora e pouca pra maré cheia. Vamos ver se vai melhorar aí. E é isso. Boas apenas.